Salve seus cachorros campestres! Estamos aqui mais uma vez novamente e hoje vocês pediram tanto a hashtag cabide que eu trouxe pra vocês em primeira mão aqui, ó. Deve ser o primeiro a gravar no Brasil. Bom, então pra vocês poderem dar aquela visualizada mais detalhadamente, peça a peça, hoje vai ser um convidado diferente, diretamente do Planeta Tufi lá do futuro. Nosso grande amigo, Hermanete, apresenta aí pra rapaziada o Sim, meu amigo Tufi, muito guapo, muito cabuludo. Vamos fazer la review de Star Wars Carbini. Vamos dar uma olhadita na caixita, nessa loguito muito guapo, muito bonito aqui arriba. Aqui é o ladito de instruções de Nargo. Instruções aqui do lado design, muito bonito design, na frente design. Aqui está a mangueirita de silicone e aqui esta pontita parece um consolito, igual aquele que enfiei em seu papá. E no finalito da mangueirita temos o encaixe de la contrapiteira. Temos também o pegadorzito muito guapo, muito bonitito, finito, design arrojado. Temos também um roche. É uma bosta, não presta, não consegues usar em nada, é um lixo, não usas. Aqui está também a lucida de LED, você pode trocar a lucida e deixá-la piscando. Temos também essa pecita para encaixar o LED, onde você colocará aqui na pequena gradita, a gradita que vai em volta da base. Olha, mira como é tecnológico, mira, encaixa-te aqui embaixo, gira. Temos uma basecita que parece um copito de tomar água, você pode ver que, mas me falta a água. Vamos resolver esse problema, olha só. Muito bem, a basecita encaixa com um toque de mágica, olha só, mágica. E para finalizar a parte da base, temos aqui a parte de cima para vedá-lo bem, le dá a rosquita com a borrachita. Vemos aqui mais roscas, adoramos roscas, todas sempre roscas, gira. Brincadeirita, isto aqui é o pesito del Nargo. El Nargo tienes 4 pesitos de la rosca. Rosquei aqui embaixo, gira, gira mais, mais um pouquinho, gira. Muito bem, aqui temos a estena, aqui na parte de baixo, a entradita do respiro e da mangueirita. Puedes ver que na base ela gira para que a mangueira não faça com que o Nargo caia na chão. O respirito é um respirito muito pequenitico, pouco eficiente. Tienes uma bolita de plástico que não cai. Gira mais um pouquinho. Aqui puedes ver, manito, que tinha um outro furito onde vai o encaixe da mangueirita. Mais roscas para você. Gira. Na parte de abaixo de la estén temos o difusor. O difusor para que as bolhas fiquem menores e o fluxo melhor. Vamos rosquear, gira. Mas se não quiseres o difusor, podes rosquear-lo à vontade. Mírate que estén bonita, muito guapa. Mais rosquitas para encaixar a estén na base. Ah, sim, temos o pratito é bonitito, mas é muito fraquito, entorta. Parece o escudo de Capitão América. Muito bonito. E manito, por final, temos o encaixe do roche. O roche é onde você mais rosquitas para encaixar o roche. Rosca, gira. E aqui temos o Nargo montado. Olha como ele gira. Graças, meu amigo Tufi. Até a próxima. Sim, bonito. Boludo! Então, bora lá. Vamos falar um pouquinho mais agora que vocês acabaram de ver peça a peça dele. Como sempre, vamos começar aqui por baixo. A parte de baixo dele, bem baixo mesmo, seria o pé, onde encosta no chão. Uma pequena falha pra mim é que as pontinhas
Ela é de metal, ferro, sei lá que material que é. Eu acho que ela devia ser de borracha, pra não ter o perigo de escorregar. Tipo aqui, tá em cima da mesinha, só que quando ele vai balançando, ele vai dando aquela balançadinha de leve, sempre vai dando aquela escorregada. Então se ela fosse de borracha, ele ia manter no lugar. E eu tentei colocar o drill, ele não cabe. Fica certinho pra fora, todos os pés. O bom é porque você pode regular. Se você tá no chão desnivelado, você abaixa um pouquinho mais, um levanta um pouquinho mais o outro, ele vai ficar regulado, vai ficar retinho. Então, tipo, sempre que você estiver naquele lugar que o chão é todo fudido, você pode deixar ele de boa que ele vai ficar lá. Tanto você pode osquear os pezinhos, quanto você pode osquear o tripé dele, sei lá o nome dessa porra. Acho que é um tripé. Aí logo depois a gente chega aqui no LED, a parte mais fudida do Larga é o LED, porque, mano, brilha. Pra mim, se brilha, eu compro. E, cara, o bom do LED dele é que é muito forte. Tipo do Art Hookah lá que a gente usava no Fat Experience. Ele não é tão forte. A gente nem ligava porque não mudava porra nenhuma. Era muito fraco. Eu acho que até com a luz acesa vocês estão conseguindo ver brilhar essa porra. Cara, ele não vai muita água. É bom também, porque você consegue encher com uma garrafinha. Não precisa colocar debaixo da torneira. É pouca água que vai nele. Uma parte ruim dele é que, mano, pra você montar a primeira vez, você tem que rosquear ele pra caralho pra lavar. É horrível também, porque a base sai e, tipo, é meio perigoso dessa base cair, porque ela pode sair tanto por baixo se você abrir aqui, ou ela pode sair tanto por cima se você abrir aqui. Então ela tem os dois lugares pra sair. Ela, tipo, é vedada com a borracha, mas tem aquele medo na hora de você desosquear pra limpar, tá ligado? Eu aconselho sempre você desosquear aqui por cima primeiro, tirar a base, aí depois você desmonta o resto do caralho. Agora vamos pro design, né? Acho que não tem... Vamos começar a subir. O encaixe da mangueira, sei lá, é meio padrão, meio... Não tem muito nada de diferente, tá ligado? O respiro dele achei bem pequenininho, talvez por isso ele não seja tão bom. É o que eu sempre digo, eu tô muito acostumado com os argilhos da Hookah King. Você pode dar aquele puta sopro, tá ligado? Que não vai subir água. Então, eu pego esses argilhos, se eu assopro igual assopro um da Hookah King, o bagulho vai subir com toda certeza. Tanto que eu já fiz subir a primeira vez, fui testar, foi... E você acaba perdendo a sua sessão toda. Mas você pode dar aquelas paradinhas. Você vai conseguir sentir até onde você consegue soprar. A não ser que você seja um retardado, que eu fui uma vez. Uma coisa muito boa nele é que ele é giratório. Então, tipo, se você tá no rolê, a pessoa pede a mangueira, aí ele tá aqui do outro lado, você não precisa passar a mangueira inteira assim, mano. Virou ele, ó. É porque ele vem com uma mangueira de silicone, então ela gira mais rápido se você estiver usando a de silicone, você não precisa girar com a mão. Com essa daqui, ela você tem que dar uma puxadinha a mais porque ela é mais leve. A de silicone é mais pesada, vai com mais facilidade. E agora essa parte do design dele, mano, que eu achei bem louca. Eu não sei se vocês já sacaram, mas é uma M4. Bom, aí subindo mais aqui, pá, a gente chega no prato. Cara, o prato dele é uma bosta. Eu acho que eu usaria um outro prato em cima dele, tá ligado? Eu usaria esse prato como uma base e colocaria um outro prato em cima. Por quê? Mano, o prato, se você forçar ele entorta. É muito flácido, podre, frágil. Sei lá, frágil o material que é feito essa merda. Lindo. O bom é que ele rosqueia junto com a ponta, então ele fica fixo, não fica balançando. Só que o prato, ele desce, a curva dele desce lá pra baixo. Se você coloca um carvão hexagonal, redondo, ele vai rodar e encostar na borracha, vai começar a derreter a borracha. Então toda vez que você for bater o carvão, ou se for colocar o carvão no prato, tem que ficar ligado se o carvão não rodou e bateu na borracha, porque vai começar a comer a borracha, vai derreter a borracha, vai sumir um cheiro de merda. Eu comprei ele na 5 Star, paguei $270, mais uns 70 do frete, e aí mais imposto, mano, saiu R$1 milhão. Não conheço nenhum site que venda aqui no Brasil ainda, mas se você quiser trazer de fora, não souber como fazer, pode me chamar, eu te dou aquela helps, mas não pago a taxa. Bom, terminando aqui em cima, no encaixe de rocha, ele é bem fino, então você não tem dificuldade pra encaixar qualquer outra borracha. Ele começa fininho, dá uma engrossadinha. Então, tipo, se o rocha ele é mais arrombado, você coloca uma borracha mais larga. Se o rocha é menos arrombado, você coloca uma borrachinha mais fina, vai encaixar. Nunca tive uma dificuldade pra encaixar rochas com ele. Mas no caso, você pega aquele seu Pro, né? Vai caber em qualquer. Mano, ele tem um fluxo muito leve, extremamente leve. E acho que pra melhorar um pouquinho esse fluxo só... Tipo, o fluxo não. Pra melhorar um pouquinho mais, acho que o respiro tinha que ser um pouco mais leve também. Falei que o material dele não é, tipo, dos melhores. É aquele material que você derrete, tá ligado? Uma alumínio. Aí você já coloca na forma, junta e faz a porra toda. Não é aquele material que você, tipo, compra um toroço e vai usinando ele. Então é, tipo, como se fosse um material reciclável, se não me engano. Mas também acho que não vai influenciar na sua sessão. Tipo, vai ter sessão do mesmo jeito, independente do material. Hoje a galera fuma até com argila de plástico. Uma outra coisa que eu acharia que poderia ser melhor são as partes em roxo, que elas são eletrostáticas. Não sei se você sabe a diferença da eletrostática ou da anodização. A anodização, ela tipo, é um banho que você dá no argila, então tipo, meio que penetra nele a tinta. A eletrostática não é o banho, eles não mergulham o argila. Eles jogam um pó e tacam dentro do forno.
Aí depois que esquenta, ela se junta, né? É mais ou menos isso. Se quiser um pouquinho mais, pesquisa na internet. YouTube tá aí pra isso. E pra ver meus outros vídeos também. Eu não tô usando aqui a mangueira nem o roche que vem junto, porque é uma bosta. Mano, a mangueira dele é muito grande e muito pesada pra ficar usando, tá ligado? E o conduíte que vem é de silicone. Eu odeio os conduítes de silicone, vocês sabem, já falei em diversos vídeos. Fica muito pesado pra você segurar, até cansa, mano. O pegadorzinho eu gostei. Por mais que ele seja pequeno, eu gosto de pegador que tem a pontinha fina. Fica fácil de você pegar o carvão. E o roche, não tem nem o que falar, é uma bosta. Ele tem um difusor. Então se você não gosta tanto da pegada tão... do fluxo tão leve, você pode rosquear ele pra cima... E ele tira o difusor. Tem uma pecinha que você rosqueia na ponta, ele vai tirar o difusor. Eu nunca fumei sem o difusor, porque eu gosto da pegada leve e sem fazer muito barulho. Então, acredito que vai ficar um pouquinho mais pesado e vai fazer mais barulho. Mas aí é ruim, como eu falei, do pezinho. As bolhas vão sair maior, talvez ele vai ficar dançando mais, dependendo de onde você deixar colocado ele. Deixar colocado tá errado. É verdade. Se você estiver num lugar que você não quiser usar as perninhas, você pode desrosquear ela e deixar ele direto com essa parte no chão. Só que aí eu tenho mais um medo, porque parece que ele não tem mais aquela estabilidade. Como ele é alto, se ficar pequeno a base, acho que tem um perigo maior dele cair. Mas aí o problema é teu. Cara, anota. Por mais que ele tenha as suas desqualidades, ele é um arguile bom. Poderia ser um material melhor, mas não influencia em questão de fumar nele. Ele brilha, então já é uma nota alta. Tem um fluxo bom, que eu gosto pra caralho. O prato é ruim, mas existe a solução também que eu acabei de falar. Mano, levando em consideração que é um arguile que serve pra você fumar, a nota dele seria 9HS. Você teria que matar o time inimigo mais o seu. Sim, todos de HS, claro. Cara, o único ponto que eu jogaria nele mesmo seria o respiro. Porque de resto, tipo, um ponto que atrapalha na sessão. Porque obviamente eu melhoraria o prato também. Mas tem solução. O respiro já não tem aquela solução. É bom que a bolinha é de plástico, mas... é ruim porque o respiro é fraco. Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Bom, então não esqueça de curtir a nossa página no Facebook, o nosso Instagram, o nosso canal, se você ainda não é inscrito, se inscreva agora. E... Não esqueça de entrar no site da Aerie, conferir todas as estampas, óculos, boné, calça de moletom aqui, ó. Show de massa, adoro calça de moletom. Se quiser também, entra no Instagram deles, que direto de sábado, eles fazem, tipo, uma liquidação lá na porta da loja, mano. Aí o bagulho fica absurdamente barato. Então se você estiver lá perto de São Bernardo, corre lá, entra no Insta deles pra você ficar sabendo quando vai ter ou não. E corre lá pra comprar, porque, mano, fica muito barato o bagulho. Também que você esqueceu dele composito, dele escontito e narguileiro, 5%. Não mosca. E também, se você é da nossa trupe, não esqueça de deixar a hashtag SouUnicórnio. Sou um unicórnio. Sou um unicórnio. Demorou.